Espera cooldown e ele voltar. Ó, é só segurar, velho. Eles não vão se matar a gente se estiver espalhando, velho. Você vai rodando, enchendo o saco, ó. Beleza, já ignoraram nós. Vamos mandar o ará! Deixa eles ali, velho. Mata esse cara aqui, hein. Vou botar no Vortex, botei no Vortex. Agora dando dano no Vortex, todo dano no Vortex. Boa, vai postar aqui. Yeah! Fuck!